O ex-deputado federal e ex-ministro Henrique Alves está livre desde a última sexta-feira. Qual a influência disso nas eleições deste ano? Eu diria que não vai ser decisivo, mas será menos ruim para o agrupamento Alves. Por quê? Henrique Alves não tem mais o mesmo poder de articulação de antigamente. Ele não é mais o campeão da arrecadação, nem tem o poder de antes. Sem essas duas características, articular vai ficar mais difícil. O que é que Henrique vai poder contribuir? A contribuição de Henrique será do ponto de vista das conversas, do poder de convencimento dele, que é muito melhor que o de Carlos Eduardo e de Garibaldi Filho. Henrique Alves sabe fazer política como poucos, conhece os meandros da política do Estado. No entanto, ele não pode tudo e as articulações já estão em andamento e muitos acordos já firmados. Vai ser menos ruim para os Alves, nada mais do que isso.